eu sou. É, claro. Que faz? E é? Pois é. O senhor Mediatrix, gagueira? Pra quê, rapaz? Você tá gaguejando tão bem? Sapatinho com cheirinho de fruta, R$6,90. E ainda você ganha esta linda bonequinha Baby Flor. Tênis infantil Modern All Star, R$9,90. Comprou, ganhou esta linda carteira. Star Chic Magazine, o milagre dos preços baixos.